24. Massas na cozinha internacional. Lasanha verde à la ricotta. Os ingredientes necessários são massa de nui com espinafres, manteiga, queijo gruyère ralado, queijo parmesão ralado, noz moscada, sal e pimenta. Como utensílios temos faca grande, rolo, ralador, caçarola, espumadeira e, finalmente, o recipiente onde iremos apresentar as lasanhas depois de prontas. Colocamos a caçarola ao lume, deitamos a manteiga, e, a seguir, o queijo gruyère ralado. Tendo cuidado de adicionar umas gotas d'água para que o queijo se funda mais facilmente. Juntamos noz moscada ralada, pimenta, mexemos de novo e agora o queijo parmesão também ralado. Mexemos e, como se vê, os queijos fundidos em conjunto com a manteiga formam uma pasta. Pasta que vamos agora colocar no fundo do recipiente. Colocamos em seguida as lasanhas, que foram feitas em forma idêntica aos cannelloni, formando camadas sucessivas. Cobrimos a última camada. E polvilhamos, como iremos ver, com queijo ralado. Aqui temos outra camada. Intercalando sempre lasanhas com a pasta que obtivemos dos queijos fundidos com a manteiga. Mais lasanhas e mais pasta. Esta é a última camada e, como dissemos já, vamos cobri-la, polvilhá-la, mais precisamente, com queijo ralado. Levamos agora ao forno a gratinar. Aqui estão as lasanhas já gratinadas e prontas a serem servidas. Lasanha verde à la ricotta.